E aí galera do canal, dessa vez um videozinho curto, rápido aqui. Uma dicasinha simples, né? Palio, toda a linha Palio, esses Palio, esse modelo de carroceria assim, ó. Esse Palio Celebration, Palio Economy. Com toque na suspensão e o cara não sabe o que é. Ó, esse carro aqui tá com os dois exemplos que eu vou mostrar pra você que pode ser. Primeiro esse aqui, pessoal, ó. Ó, modo do traseiro, ó, já acabou, ó. Opa aí, isso vai assim, ó, fica pulando aqui, ó, faz um inferno. Esse é um dos problemas. O outro problema também na dianteira, pessoal, ó, é porque tá longe. Mas aqui em cima também tem um plástico, ó. Vai filmar aqui em cima aqui, ó. Esse plástico aqui, ó, bate lá em cima, pessoal, ó. Já tá marcado, ó. Aí fica toque, igual a traseira. É porque tá longe aqui, ó. Aí fica toque aqui em cima, batendo aqui em cima aqui, ó. Esse carro tá com os dois exemplos. Deixa eu passar aqui do outro lado também. Aí, ó. Aí, ó. Já tá marcado lá, ó. Vamos ver o outro lado também. Aí, ó. Mesma coisa, pessoal, do outro lado, ó. Ó. Isso aqui dá um arerê. O cara fica doido no carro, parecendo que o mundo tá se acabando. Outra coisa também, pessoal, tá vendo aqui, ó. Ó pra partir onde é que tá, ó. Isso aqui também, ó. Ó. Opa, isso. Faz um batuqueire triste. Esse aqui tá pior ainda, ó. Olha lá. Opa, isso. Tá aí. Essa dica rápida, né? Esse carro tá, na verdade, tá com 3 problemas que eu ia mostrar que pode estar no seu carro: o botão traseiro, o botão dianteiro e parte de freio. Tudo isso fica esse traco, e o carro fica doido. Se gostou do vídeo aí até agora, obrigado, deixa seu like, compartilhe, inscreva no canal. Aquele abraço, valeu. Curte essa dica aí, viu? Deixa o like também aí, viu? Fique vacilando não. Uma dica dessa vale ouro. Valeu, muito obrigado e fui. Tchau, tchau.